Fala galera, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao meu canal Gessimário, comigo João Francisco, para quem não me conhece. Galera, tô aqui na minha cozinha e olha o que eu vou mostrar para vocês hoje, ó. Comprei um filtro de barro, galera, aquele filtro antigo de barro. Chegou aqui para mim hoje e o produto vai chegando. Eu já vou abrir na caixa e mostrando para vocês. Veja, aquele filtro para lembrar do tempo de vovó, lembrar aquele tempo da roça. Tá aqui bonitão, então vamos abrir e mostrar para vocês todo o detalhe desse filtro aqui, beleza? E já vai dando aquele like se estiver gostando do vídeo, chegou aqui agora, já deixa os seus comentários, se inscreva no canal e bora lá, vamos abrir aqui, tô curioso, hein, para ver se é igual aqueles filtros mesmo antigão lá do tempo de maninha ou se deu alguma modificada, né? Que as coisas renovam, vai saber. Então bora lá, vamos abrir a caixa. Aí galera, vou abrir aqui. Vai mostrar aqui para vocês, ó. Abrir com cuidado, né? Porque é de barro. Muito feliz aqui com a compra. Agora tomar aquela água filtradinha. Opa! E gente, esse filtro aqui são 8 litros, tá, de capacidade. Olha como tá aqui, ó. Veio bem embalado. Olha, galera. Essa aqui é a parte de cima. Ele cabe 8 litros, né? E a parte de baixo também cabe 8 litros. Tira aí. Olha que lindo! É tradicional mesmo, galera. Ó. É tradicional. A marca da São João, original. É os top do top aí, ó. Não modificou, não. Duas velas para filtragem. E vamos pegar. Esse aqui é o reservatório, aonde que vai ficar a parte filtrante, que vai ficar as velas. Tem uma divisória, é bem palado, tá? E temos aqui, ó, uma vela, que eu vou já colocar ali. Tem aqui a segunda vela. Tem também a torneira. A torneira também é bem retrô, viu, galera? E agora, deixa eu ver se eu consigo tirar aqui de dentro, que é pesado. Para tirar aqui de dentro, vou ter que virar a caixa assim, ó. E tirar. Aê! Retirei. Já não tem mais nada dentro da caixa. A tampa é de plástico, apesar de ser da mesma cor, mas é plástico, tá? Nada aqui. E lindo, ó. É bem retrô mesmo, igual o filtro do tempo de vovó. Eles não modificaram nada. As mesmas cores, as mesmas listas, o mesmo risco aqui. Top, top, top. Tem um selo do Inmetro, né? Agora certificado que foi aprovado. Gostei, ó. Barro, barro, barro. Ó, veio aqui com o manual, galera. Ah, tá. Esse manual aqui. As velas, ele tem a boia, tá? E aí você pode encher o compartimento. Quando ele filtrou, você pode encher de novo. Ou seja, é 8 litros, né? Vai dar 8 litros aqui certinho. Esse aqui vai esvaziar. Você pode colocar mais 8 litros. Então, se não ficar usando, sem a boia, que eu já vou até olhar aqui, ele vai vazar. Né? Vai derramar. Então a boia segura. Então, no caso, nós vamos ter aqui 16 litros de água. É, 8 já filtrada e 8 para filtrar. Gostei. Já vou olhar aqui, que essa boia eu não tinha visto, não. Isso é coisa moderna. Cadê? Não estou vendo a boia. É a vela de argila. Ó. Tem muito cuidado. Cheirinho de barro bom, galera. Eu ainda não vi a boia que ele falou. Deixa eu ver na outra caixa aqui. A segunda vela tá aqui, mas ainda não vi a boia. Será que tem que comprar separado? Não tem boia nele, mas aqui no certificado está mostrando que tem uma boia.
para retenção de não derramamento. Mas não tem importância, qualquer coisa a gente adquiriu a banha em outro lugar. Que eu vou instalar agora e colocar, ó. E pronto, já tá montado o filtro aqui, ó. Aquele lá. Então eu vou acelerar o vídeo aqui na montagem, para não ficar tão longo. E bora que bora. Aí galera, meu filtro já tá aqui, ó, instalado. Já coloquei as velas lá dentro, vou colocar pra vocês verem. Duas. Tá aqui já prontinha. A tampa, agora é só colocar água. E beleza, ó. Tomar aguinha fritadinha. Gostei demais. Deixa eu girar aqui a... Deixa eu girar ele aqui, né? Pra mostrar como ele é bonito. Aí, ó. Aquela foto de capa, né? Pronto. Aí, galera, se gostou do vídeo, eu aqui mostrando meu filtro de barro. Aqui é tradicionalzão, do tempo da vovó, do tempo da mamãe. Quem recorda, quem já teve um, deixa os comentários, escreva aí nos comentários se você já teve um desses, o que vocês acham desses filtros. E se recorda, se alguém tem recordação, deixa muitos comentários, compartilha esse vídeo aí para as pessoas da sua casa aí, seus parentes, quem já teve, você já sabe na casa de um parente tem ou teve. Então, enfim, vamos circular esse vídeo aí, vamos deixando o seu like, vamos deixando os comentários. E se não for inscrito, galera, se inscreva aí no canal. Gostei demais. Agora tomar aquela aguinha, né? Lembrando o tempo de manhã aí. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. O videozinho rapidinho. Mostrando meu novo filtro aqui. Que tô amando demais. Gostei demais. E eu espero vocês até o próximo vídeo. E não esqueça do seu like e dos seus comentários. Se inscreva no canal quem não é inscrito. Tchau!